Olha só, estamos aqui invadindo a redação da TV Augusto Gente, onde nos deparamos com Gilson, filho do Brega, e o âncora do programa Rota da Notícia, o próprio Augusto Gente, aqui com seu teclado, né? Venha só, pressão, fala pra gente aqui, né? Qual a sensação nesse momento de retomar as atividades com o teclado ao lado desse parceiro forte aí de velhos tempos, o Gilson, filho do Brega. É isso aí, né? Que massa, vocês invadindo aqui a redação e pegando a gente, ensaiando aqui, preparando o repertório. Já tinha preparado até um rascunho do texto para botar aqui no ensaio do Gilson. Gilson é uma pessoa especial da cidade Jacobina, né? Que tem um nome não só aqui, mas em todo o Brasil, pelos seus DVDs e CDs gravados. E está acompanhando essa figura, é um prazer. Ele que escapou da morte, né? Sabemos que ele teve aí um AVC hemorrágico, andou partindo. Todo mundo já deu tchau, Gilson. Tchau, Gilson. Próprios médicos disseram, olha, aí pode desenganar, aí não volta não. Deus trouxe de volta, então está aí essa figura aí. Gilson, filho do Brega, vai estar amanhã, no sabadão, no Arraial de Santo Antônio. É isso aí, a gente não pode deixar de falar com essa figura. Gilson passou por essa fase, né, complicada, né, e ainda teve pandemia, né, hoje a gente já pode ver, né, as coisas mais flexíveis, os shows voltando. Fala pra gente sobre a agenda, Gilson. Como é que vai ser fazer som ao lado dessa pessoa aqui, tão importante também para a cidade? Em primeiro lugar, eu quero agradecer com todo carinho a meu grande amigo Augusto, Augusto Gente aqui, a empresa, vocês, né, que trabalha. E também eu quero agradecer o prefeito de Jacobina por estar valorizando todos os artistas da terra. Fico feliz por isso, que eu briguei muito por isso e hoje ele está fazendo isso, eu estou feliz por isso. E quero agradecer a Deus por estar aqui já ensaiando, estou ótimo, bem mesmo para fazer esse forró no Arraial amanhã. E eu quero dizer também que a galera se prepare, porque a gente vai cantar forró, fazer muita lambada, fazer a música brega, né? E vamos encher o dia lá de sábado para domingo. E estou feliz por tudo isso. Graças a Deus estou aqui e a agenda está aí. Tem aí aqui no Arraial do Santo Antônio, a gente tem também capim grosso para fazer, tem quixabeira para fazer aí. Eu não peguei, vocês me pegou de surpresa, não peguei as datas certinho aqui, mas tem festa para fazer, graças a Deus, né? É isso aí, então a gente fica por aqui, né, mostrando o cotidiano do Augusto Jacobina e seus teclados, juntamente com Gilson, filho do Brega, e tem forró, né, São João, Santo Antônio, vai ter forró, vai ter Gilson, filho do Brega, e Augusto Jacobina, Augusto dos teclados. Deixa um sonzinho aí pra gente ouvir, né, o que vocês estão preparando aí no repertório. Hoje mesmo eu vou embora pra o sertão. Os colegas me deixaram, eu sozinho com fole na mão. E até mesmo meu amor, ai que dor no coração. Adeus Jacobina, até quando eu voltar. Hoje eu vou embora e não posso mais ficar. Hoje eu vou embora e não posso mais ficar. Adeus Jacobina, até quando eu voltar. Com imagens de Luiz de Jesus, Micael Ribeiro para o programa Rota da Notícia.